Com a graça de Deus e pela grandeza da pátria, dou por aberta a presente sessão e solicito ao senhor primeiro secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alessio Espínola. Presente, excelência. Vereador Cabral. Carlinhos Oliveira. Presente. Celso Dalmolin. Presente. Damasceno Júnior. Presente. Doutor Boca Santa. Presente. Fernando Halberger. Presente. Gugu Bueno. Presente. Jaime Vazata. Josias de Souza. Presente. Mauro Seibert. Presente. Mazuti. Presente. Misael Júnior. Olavo Santos. Presente. Parra. Presente. Paulo Porto. Presente. Pedro Sampaio. Presente. Policial Madril. Rômulo Quintino. Serginho Ribeiro. Presente. Valdecir Alcântara. Presente. Constatado o número regimental, senhor presidente. Havendo o número regimental, eu solicito a bondade de Vossa Excelência para que faça a leitura do sumário do expediente recebido pela mesa. Projeto de lei número 60 de 2017, de autoria do vereador Olavo Santos, do PHS, dispõe sobre a apresentação de material didático às famílias de crianças e adolescentes estudantes da rede municipal de ensino. Projeto 61 de 2017, de autoria do vereador Olavo Santos, dispõe sobre a inclusão da Semana Municipal de Defesa da Vida no calendário oficial do município de Cascavel. Parecer número 73 de 2017 da Comissão de Justiça e Redação ao anteprojeto de lei número 56 de 2017, onde o relator é Damasceno Júnior, o vereador Damasceno Júnior com parecer favorável. Parecer número 74 de 2017 ao anteprojeto de lei número 57 de 2017, parecer da Comissão de Justiça e Redação, onde o nesse anteprojeto número 57, o proponente é o prefeito municipal, relator vereador Damasceno Júnior, e o parecer é favorável. Parecer número 75 de 2017 da Comissão de Justiça e Redação ao anteprojeto de lei número 59 de 2017 do Executivo Municipal, relator é o vereador Damasceno Júnior e o parecer é favorável. Parecer número 16 de 2017 da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento ao projeto de lei número 59 de 2017, o proponente, a mesa diretora desta casa, relator vereador Jaime Vazata, do PTN, o parecer é favorável. Parecer número 17 de 2017 da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento ao anteprojeto de lei número 56 de 2017 do Executivo Municipal, relator vereador Serginho Ribeiro, do PPL, e o parecer é favorável. Parecer número 15 de 2017 da Comissão de Economia, Finanças e Orçamento ao anteprojeto de lei número 57 2017 do Executivo Municipal, relator vereador Mazuti, do PSL, e o parecer é favorável. Parecer número 1 de 2017 da Comissão de Educação ao projeto de lei ordinária número 57 de 2017 do Executivo Municipal. Relator vereador Paulo Porto, do PCdoB, e o parecer é favorável. Parecer número 68 de 2017 da Comissão de Justiça e Redação ao projeto de lei número 50 de 2017 do vereador Olavo Santos. Relator vereador Fernando Halberger, do PPL, e o parecer é favorável. Parecer número 8 de 2017 da Comissão de Saúde e Assistência Social
ao projeto de lei número 50 de 2017 do vereador Olavo Santos, do PHS, relator vereador Jorge Boca Santa, do PROS, e o parecer é favorável. Parecer número 69 de 2017 da Comissão de Justiça e Redação ao projeto de resolução número 7 de 2017 da mesa diretora, relator vereador Pedro Sampaio, do PSDB, e o parecer é favorável. Parecer número 70 de 2017 da Comissão de Justiça e Redação ao projeto de decreto legislativo número 2 de 2017. O relator Pedro Sampaio, vereador Pedro Sampaio, do PSDB, parecer favorável. Parecer número 12 de 2017 da Comissão de Educação, Cultura e Desporto ao projeto de lei, ao projeto de decreto legislativo 2 de 2017. O relator vereador Paulo Porto, do PCdoB, e o parecer é favorável. Ofício número 135 de 2017 da CEAJUR. Senhor presidente, em complemento à resposta ao requerimento número 147 de 2017 da Comissão de Saúde e Assistência Social, segue as informações solicitadas. Ofício número 134 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 146 de 2017 do vereador Fernando Halberger, do PPL, segue as informações solicitadas. Ofício número 132 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 150 de 2017 da Comissão Permanente de Educação, Cultura e Desporto, segue as informações solicitadas. Ofício número 133 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 149 de 2017 da Comissão Permanente de Cultura e Educação, Cultura e Desporto, segue as informações solicitadas. Ofício número 131 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 165 de 2017 do vereador policial Madril, do PMB, segue as informações solicitadas. Ofício número 136 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 142 de 2017 do vereador policial Madril, do PMB, segue as informações solicitadas. Ofício número 137 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento número 159 de 2017 do vereador Parra, do PMDB, segue as informações solicitadas. Ofício 138 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento 158 de 2017 do vereador Parra, do PMDB, segue as informações solicitadas. Ofício 139 de 2017 da CEAJUR, em resposta ao requerimento número 152 de 2017 do vereador Fernando Halberger, do PPL, segue as informações solicitadas. Senhor presidente, recebemos também do Expresso Santa Teresa um ofício em resposta ao requerimento 62 do vereador Gugu Bueno. Resposta referente à construção de abrigo de ponto de parada de ônibus do no quilômetro 361 mais 200 metros da PR-180. Expresso Santa Teresa Limitada, permissionária do Serviço de Transporte Intermunicipal com Característica Metropolitana de Passageiros, com endereço de sua sede, a Rua Domiciliano Teobaldo Brizolin, 775, em resposta ao ofício 190 de 2017, vem expor o que se segue. Em maio de 2017, foi encaminhado o ofício por esta Câmara solicitando ao Expresso Santa Teresa a implantação de abrigo de ponto de parada para atender aos usuários da comunidade de Pinhalzinho, no distrito de Rio do Salto, que embarcam e desembarcam no quilômetro 361 mais 200 metros da PR-180. O regulamento do transporte coletivo rodoviário intermunicipal de passageiros do estado do Paraná determina, artigo 46, os terminais rodoviários serão utilizados pelas transportadoras após homologados pelo DER Paraná. Parágrafo 1º. Todo terminal a ser instalado ou construído, bem como os abrigos de parada de ônibus, deverão ter o seu projeto submetido à prévia aprovação do DER Paraná,
observados os parâmetros técnicos exigidos por decreto, lei ou normas específicas, bem como os requisitos de segurança, higiene e conforto. Parágrafo 2º. É de responsabilidade da transportadora quando da execução de linhas e serviços. Primeiro, a definição do ponto de parada a ser utilizado, observados os requisitos de segurança, higiene e conforto. Segundo, a implantação ao longo do itinerário percorrido, abrigos de paradas de ônibus, respondendo à transportadora perante ao DR Paraná pela conservação e manutenção desses equipamentos rodoviários. Parágrafo 3º. Estabelecido o ponto de parada pela transportadora, a mesma deverá encaminhar ao DR Paraná a tabela de horário a ser operada para fim de controle e estatística. Grifou-se. Nos termos do regulamento, ora colacionado, a responsabilidade pela construção de abrigos de paradas de ônibus envolve todas as transportadoras que se utilizam determinado ponto de parada. Ainda demanda prévia aprovação do abrigo pelo DR Paraná, conforme artigo 46, parágrafo único do regulamento. Frisa-se que a mencionada solicitação relativa à implantação do abrigo no ponto de parada quilômetro 361 mais 200 metros da PR-180, demanda custos adicionais não contabilizados na tarifa atualmente vigente. Diante disso, veja-se o que disciplina o regulamento quanto à composição e revisão tarifária. Artigo 23. Pela efetiva prestação do serviço de transporte coletivo rodoviário intermunicipal de passageiros, o usuário pagará à transportadora o preço individual da passagem, de acordo com os índices resultantes da composição tarifária, após homologado pelo DR Paraná e autorizada mediante resolução do Secretário do Estado dos Transportes. Artigo 24. Na composição tarifária serão considerados basicamente os custos operacionais de manutenção, administração, remuneração de capital de depreciação, inclusive o equipamento de reserva, se for exigido, o coeficiente de utilização, bem como outros componentes previstos em lei, decretos, normas ou especificações pertinentes à matéria. Artigo 25. Anualmente poderão ser elaborados estudos visando a revisão tarifária, a qual entrará em vigor após homologação pelo DR Paraná e autorizada mediante resolução secretarial. Parágrafo único. Em caráter excepcional e por decisão do Secretário de Estado dos Transportes, poderá haver revisão tarifária antes do contemplado o prazo previsto neste artigo, respeitando o dispositivo no artigo 23. Na composição tarifária devem ser considerados os custos operacionais da transportadora. Como dito, a implantação de abrigo gerará custos excepcionais ao oficiante, razão pela qual deverá ser precedido da necessária revisão tarifária pelo DR, de acordo com o disposto no parágrafo único do artigo 25 do regulamento. Diante do exposto, a transportadora informa que a solicitação de implantação do referido abrigo deverá ser dirigida ao DR em virtude da necessidade da revisão tarifária por este. Nesta oportunidade, renovam-se os votos de estima e consideração. Senhor Hélio Camilo Marra Júnior, administrador do Expresso Santa Teresa Limitada. Ofício número 15 de 2017 da Câmara de Vereadores de Cascavel. Excelentíssimo senhor presidente Gugu Bueno. Ofício número 15 de 2017 da Câmara de Vereadores de Cascavel, programa Câmara Jovem. A Câmara Jovem tem a honra de convidar os senhores vereadores para a sessão ordinária desta, que ocorrerá no dia 25/5/2017, às 19 horas, na Câmara Municipal de Cascavel. Atenciosamente, Luciano Jorge Marca, chefe do programa Câmara Jovem. Senhor presidente, temos também inscritos para a fala no grande expediente os vereadores Policial Madril, vereador Parra, vereador Alessio Espínola como líder do governo, vereador Fernando Halberger, vereador Paulo Porto, vereador Pedro Sampaio e vereador Misael Júnior. Era o que tínhamos. Presidente, questão de ordem? Pois não, vereador.
pudesse registrar a minha presença. Registre a presença do vereador Jaime Vazado, vereador Rômulo Quintino. Presidente, questão de ordem. Pois não, vereador. Na hora da chamada eu estava lá fora, daí está a minha presença. Registre a presença do vereador Policial Madril. Questão de ordem também registrar a presença. Do vereador Misael também. Questão de ordem, senhor presidente. A minha também. A do vereador Aldonir Cabral. Fim que está a leitura da matéria de expediente, deixo a palavra livre para a inclusão, destaque para a ordem do dia. Passamos para a nossa ordem do dia. Temos a ata da 27ª e 28ª sessões ordinárias realizadas nos dias 15 e 16 de maio de 2017. Em discussão, as atas. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os vereadores contrários que se manifestem. Atas aprovadas pela totalidade dos senhores vereadores. Senhores, passamos para a primeira discussão do projeto de lei 056 de 2017, da autoria do Executivo Municipal, que altera o valor da cesta básica previsto no artigo 1º da Lei Municipal 5.793, de 24 de maio de 2011, e da outras providências. Em discussão, o projeto. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Paulo Porto. Todos, bom dia, mesa diretora, vereadores, plenário. Serei breve, darei voto favorável, mas gostaria de lamentar publicamente que o Executivo não ouviu e não acatou a reivindicação simples do Sindicato dos Servidores de estar garantindo indexador fixo em relação à cesta básica, o IPMC, por exemplo, para que todo ano não seja necessária uma queda de braço entre o Executivo e os servidores, e que esse indexador também poderia servir para reajustes trimestrais à cesta básica. Eu entendo que ela é uma demanda simples, fácil, objetiva, de fácil resolução, e lamentavelmente não foi acatada pelo Executivo. Fica a nossa expectativa, e seguiremos cobrando junto ao sindicato, que o prefeito reabra a discussão nesse sentido, e seja sensível a essa demanda dos servidores, volto a dizer, simples e justa, de garantir um indexador fixo, permanente, para que não tenha que, todo ano, sentar com o Executivo e ter uma queda de braço para garantir o justo, ou seja, o reajuste da cesta básica. Peço voto favorável e fica a expectativa e a cobrança de que se abram discussões num curto espaço de tempo, para que o ano que vem nós não tenhamos que debater novamente esse anteprojeto e já esteja garantida na lei exatamente o índice do reajuste da cesta básica. Obrigado. Continuando em discussão, o projeto de lei 056 de 2017. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os vereadores contrários que se manifestem. Projeto de lei aprovado em primeira votação pela totalidade dos senhores vereadores. Passamos então, agora, vereadores, para a discussão do projeto de lei 057 de 2017. Ele também é da autoria do Executivo Municipal, vereador líder do governo, e ele dispõe sobre o reajuste nos vencimentos dos servidores públicos municipais do Poder Executivo de Cascavel a título de revisão geral, anual e da outras providências. Em discussão, o projeto. Peço novamente a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Paulo Porto. Bom dia novamente a todos.
Inicialmente, eu gostaria, em relação a este projeto de reajuste dos servidores, de parabenizar o atual prefeito em relação às negociações democráticas com os servidores, seja Sismovel, seja Simprovel. Como vereador de segundo mandato, como vereador que hoje tem a honra de presidir pela segunda vez a Comissão de Educação, nessa Casa de Leis, é preciso afirmar e reconhecer que o tratamento que está tendo, que vem sendo construído do Executivo junto aos servidores é incomparável em relação à gestão anterior. É preciso reconhecer isso e esse mandato reconhece. Assim como reconhece em relação aos professores, isso também é digno de elogios, que pela primeira vez, desde que o piso nacional foi instituído como lei para os municípios do Brasil, Lei 11.638, 16 de julho de 2008, ou seja, 9 anos, que o Executivo de Cascavel reconhece oficialmente que não paga e não cumpre a lei do piso nacional. Ao contrário do governo anterior e do antigo secretário Valdecir Nath, que mentia de maneira deslavada para a população, ao afirmar que pagava o piso nacional em forma de abono, o atual governo reconhece que abono não é salário e que tem que ser pago. Ao reconhecer isso, também, obviamente, reconhece que é necessário pagar. Porque é imoral uma cidade como Cascavel, que tem um orçamento de R$1 bilhão ano, não pagar o mínimo para os professores. Hoje, para vocês terem uma ideia, para contemplar o piso nacional, reajustes para os professores teriam que ser 4,25, estes, mais 9% aproximadamente, para se chegar ao piso. Essa é a defasagem herdada do governo anterior. Uma herança maldita do governo anterior que se negou a cumprir a lei nacional, dando apenas abono como se fosse salário, o que obviamente não é. Uma dívida que tem que ser sanada pelo atual executivo. Para tanto, já existe um compromisso que iremos cobrar, e já estamos publicizando e cobrando publicamente, de que nós teremos mais 2 anteprojetos para essa casa ainda esse ano, em relação aos professores. Além desses 4,25, em julho, mais 1%, em setembro, mais 1%. E o compromisso assumido de outubro, sentar novamente com a categoria e discutir um aumento, ainda esse ano, de 1,38, para conseguir minimizar essa defasagem que chega hoje a 9%. Sobrariam 7% aproximadamente, e esse mandato entende que tem que ser pago nessa atual gestão, para que essa dívida, não, sobrariam 5% aproximadamente, para ser dividido em 3 anos. Ou seja, que a atual gestão pague o piso nacional até o final desse governo. Por isso, peço voto favorável, mas com compromisso desse governo, em julho, mandar mais 1% para então, os professores, setembro mais 1%, e outubro reabrir negociação com o sindicato, para se discutir até de 1,5%, de 1,5% até 2%, para se minimizar essa perda salarial. Seguimos reconhecendo os avanços do atual governo, mas cobrando que o piso nacional seja pago até o final dessa gestão, porque é inadmissível não se pagar o piso. Um bom sinal é o Executivo reconhecer que abono não é salário e que é necessário incorporar ao salário o piso nacional. Vale destacar que, recentemente, o Simprovel ganhou uma ação em primeira instância, a qual obriga o Executivo a pagar os direitos do piso nacional retroativo a 2015. Que o Executivo se antecipe à Justiça e salde essa dívida histórica com os docentes desse município. Obrigado. Peço a palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Jorge Boca Santa. Senhor presidente, nobres colegas e a plateia em geral. Queria colocar aqui que nós, lembrando do nosso passado, né, onde tinha jagunços aqui, rolo e confusão, você vê, nós estamos numa votação, num plano de cargos, num plano de reajuste salarial, tranquilo. Se nosso prefeito ali, Paulo Porto, aumentou a cesta básica de 159 para 200, é um valor de quase 30%. Então, ele olha os servidores. Eu gostaria que ele fizesse também o quê? A equiparação salarial dos médicos antes do Edgar Bueno com os de agora. Ou seja, os médicos antigos do município, que trabalham no posto de saúde, não podem ganhar 80% a menos do que os médicos contratados pelo Edgar Bueno. Então,
que ele está lá no posto, lá, atendendo, e a população gosta, ganha 80% a menos do que os dos últimos concursos. Então, nós gostaríamos que o prefeito fizesse, além de fazer o piso nacional dos professores, também fizesse essa isonomia, mandasse para a Câmara para nós pudéssemos fazer o quê? Fazer com que todos os médicos ganhem igual quando exercem o mesmo cargo. Então, era isso. Vou votar favoravelmente, mas muito obrigado. Peço a palavra, senhor presidente. A palavra do vereador Serginho Ribeiro. Senhor presidente, nobres vereadores, distinta assistência, imprensa. Bom, a despesa total da educação em Cascavel foi de 191 milhões em 2016. Para esse ano é estimado 243 milhões, amparado pela Lei 6.675 de 2016, que estima receita e fixa a despesa do município de Cascavel para o exercício financeiro de 2017. Mas nós vemos, e concordo com Paulo Porto, que temos que avançar na educação. Fala-se tanto em educação e qualidade dos nossos alunos e também dos nossos professores no piso salarial, que é um absurdo. E nós vemos tanto investimento, e tem uma imagem que eu gostaria que os nossos amigos pudessem passar, que nós vemos o seguinte: qual é o investimento efetivamente colocado na educação e que dá certo e que funcione? Estive visitando essa semana aqui a escola Florêncio Carlos de Araújo Neto. E nós vemos aí a escola precisando aí de manutenção, precisando de tanta coisa, né, dos professores, que nós possamos ajudar essas escolas municipais. É um absurdo. Nós vemos falta de pintura, falta de manutenção. 15 anos escolas de Cascavel sem manutenção. Absurdo isso. Gestões ineficientes, má qualidade em gestão financeira, má qualidade em administração. Qual é a nosso amparo com os professores e servidores? São 8 mil servidores, pessoas aí que estão sendo desprestigiadas de forma, e não prestigiadas como deveriam ser. Eu vejo o seguinte, um absurdo. Olha só as imagens da escola. Às vezes, pouca coisa, 20 reais, 30 reais, para manutenção de uma escola dessa não é colocado. É um absurdo. 15 anos numa escola sem manutenção. Essa é uma delas, Florêncio. E tantas outras que nós vemos aí que faltam de manutenção. Então, meus amigos, falar de balela, né? Falou em educação, é prioridade. Quando se fala em educação e cultura, esporte, se fala em saúde, que nós vemos o discurso todos os dias, é um absurdo. Oxalá que nós vamos transformar em realidade a qualidade dos nossos professores, dos nossos servidores e dos nossos alunos. Fala-se que educação, esses alunos são o futuro do Brasil, mas que tipo de futuro nós vamos dar aos nossos alunos, a essas crianças, uma escola digna que eles merecem para poder estudar e ter realmente uma qualidade que nós primamos. Então, veja o seguinte, importante sim valorizar o nosso professor, importante sim valorizar o nosso servidor público, importante sim valorizar as pessoas que trabalham muito e fomentam realmente a educação em Cascavel. 15 anos escola sem manutenção, um absurdo. Importante demais, nós visitamos as escolas e vemos as necessidades e colocar o investimento adequado como merecem. Olha só, meus amigos, volto a colocar. Para esse ano, estimaram 243 milhões para a educação. Vamos fiscalizar para que realmente se faça melhor na educação que esses professores, essas crianças, os servidores merecem. Então, muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei 057 de 2017. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Policial Madril. Senhor presidente, demais vereadores aí. Eu vejo que todo mundo se preocupa do salário do funcionário público, mas nós estamos falando mais em professores e outras pessoas. E os zeladores, as pessoas que fazem o serviço de cozinheiro, as pessoas que limpam os banheiros onde nossos filhos vão, as pessoas que fazem a comida e que têm um salário de R$ 900. Então, eu acho que o vereador Alessio, que é líder do governo, acho que podia deixar a palavra, pelo menos, para a gente tentar lutar para uma melhoria desse salário das pessoas que recebem menos. Porque esse aumento aí de 4,25% para algumas categorias, eu acho que não seria um aumento tão ruim. Mas para essas pessoas aí que ganham 900 até mil e poucos reais, vai dar bem pouca diferença no salário deles.
E a gente sabe, até nós mesmos, se a gente vai ganhar uma diária para Brasília, é R$600. Já dá quase o salário de uma pessoa que às vezes tem dois ou três filhos, que tem que sustentar o mês inteiro. E eles não têm outra forma de ganhar o salário devido ao serviço deles, que é o dia inteiro, é o horário de expediente. Não tem nem como ele sair de dia ali, acabar o serviço e fazer um serviço de diarista. Então eu só queria deixar registrada essa minha palavra, que eu acho que a gente tem que ver esse aumento e tentar ver um aumento diferenciado para as pessoas que recebem menos categoria de servidor público. Pensar no servidor público em geral. Porque se numa escola, se tiver o professor e o diretor, e não tiver os zeladores, as pessoas da secretaria e os demais funcionários, não vai funcionar. E a indignação dos zeladores, das pessoas dos cargos baixos, as pessoas que pegam o serviço terceirizado e faz praticamente o mesmo serviço que eles, até menos que eles não tenham a responsabilidade de mexer com as crianças, que são filhos de pessoas da sociedade que estudam no colégio, ganham melhor que eles e não têm a responsabilidade. E muitas vezes ainda eles servem de chacota, são criticados, porque eles são funcionário público concursado e os outros vão lá, fazem serviço por empresa terceirizada e ganham bem melhor. Só queria deixar registrada essa minha palavra. Concedida. Senhor vereador, eu, né, e a sua excelência, a gente participou de algumas reuniões com os servidores, né, o pessoal do apoio das escolas, os zeladores, e uma coisa inadmissível é você ter numa escola, na mesma escola, a mesma categoria, zeladores que são concursados na prefeitura e servidores terceirizados, de empresas terceirizadas, ganhando 30% a mais para fazer o mesmo serviço. Eu acho que a gente tem que lutar por isso. Como o senhor mesmo disse, esses 4% para essa categoria é insignificante. Então, acho que mais à frente, né, junto aqui com o nosso líder do governo, a gente pode pedir um ganho real para essas pessoas, alterar, né, que venha do prefeito, porque não é competência dessa casa fazer essas indicações, mas que pelo menos se adequa, né, ao salário das pessoas que são de empresas terceirizadas com as mesmas pessoas de concurso. Acho que a gente poderia rever isso no futuro, né, que não tem essa discriminação dentro de um lugar. Só para concluir, senhor presidente. Que não tenha essa, né, essa discrepância aí no, na questão do mesmo salário. Você é zeladora, na mesma escola, faz o mesmo serviço e ganhar um salário bem menor do que as pessoas da iniciativa privada que são ali contratadas de empresas privadas. Era isso, senhor presidente. Só para encerrar, só queria deixar registrado isso e nós temos que pensar que todo em hospital, colégio, todos os órgãos públicos, a gente depende de todos os funcionários, do que ganha menos até o que ganha mais. E se o que ganha menos também não estiver satisfeito, ele não vai conseguir fazer um serviço a bom tento. E lembrar que todas essas pessoas que ganham salário menor são as que mais trabalham, lógico que na função deles, que mexe com o serviço mais sujo, a gente tem que valorizar também essas pessoas. No mais que eu tenha, obrigado e vou pedir voto favorável também. Essa palavra, senhor presidente. A palavra, vereador Fernando Halberg, na sequência, vereador Mazzucchi. Bom dia, senhoras e senhores, nobre presidente da Câmara de Vereadores, presentes aqui à imprensa. Na verdade, senhores, isso é o que a gente vê de um governo que fez 22 aditivos no contrato do lixo, mas não paga o piso dos professores. Os professores que cuidam das nossas crianças, os professores que cuidam da próxima geração. E educação é a base de tudo. E para mim tem duas prioridades no meu mandato, que é educação e saúde. Saúde, nós já estamos fazendo um trabalho, todos os vereadores aqui, de maneira conjunta, e eu acho isso fantástico e brilhante. Mas eu acho que educação, nós temos que também fazer dessa mesma maneira, tratar esses dois assuntos como prioridade. E é imprescindível que um funcionário ganhe um salário adequado. Mas nós não estamos falando de um bom salário. Nós estamos falando do mínimo necessário. Do mínimo. Para que se tenha o mínimo de dignidade de trabalhar. Porque com que motivação que um professor vai para a escola ensinar as crianças ganhando uma merreca que ganha aqui em Cascavel, gente? E está de parabéns o prefeito Paranhos, que vai já no seu primeiro ano, né, segundo a
perspectiva aqui atingir esse piso, coisa que há muitos anos nós vemos que a última gestão simplesmente esqueceu isso, esqueceu disso. Mas, senhores, o problema está aqui e a questão é matemática agora, daqui para frente, né? E, matematicamente, nós temos que aumentar a receita. Nós temos que buscar incentivar o aumento de receita através de empresas no município, geração de emprego no município, porque aumentando essa receita, aumenta também o limite prudencial. E não há o que se falar em aumentar salários de professores sem nós termos uma margem para esse limite prudencial. Então eu vejo que os nossos olhos também devem se voltar neste momento em buscar um aumento de receita para o município e fiscalização em todos os outros serviços públicos e contratos já fechados, né, pelas outras gestões, e que quando a gente fiscaliza e economiza em um lugar, você fecha a torneira em um lugar, vai sobrar mais em outro, então que sobre mais no salário desses professores e também, né, como o Madril vem falando aqui, nas zeladoras, dessas pessoas que estão mais desprestigiadas pela outra gestão. Obrigado. E eu voto favorável e peço o voto favorável dos senhores. Palavra, vereador Mazzucchi. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, plateia em geral, nós quando estávamos em campanha, até mesmo antes disso, atendemos algumas reivindicações de servidores que justamente reclamavam que estava ganhando menos que o piso. E nós dissemos, na época, que iríamos trabalhar para isso, para que realmente esse povo fosse, que ganhasse pelo menos o mínimo. E eu acredito muito na administração do Paranhos com o trabalho prudencial, com responsabilidade. E quando a gente vê os números, o impacto da porcentagem tão baixo, né, por conta do salário, 4,25, para quem ganha menos de 937, que é o mínimo nacional, é bem pequeno. Mas nós vemos o impacto aqui de 4,25 no orçamento, ele dá 10 milhões em 2017. 15 milhões em 2018. Então, nós temos que nem o Fernando falou, pensar em aumentar a receita para que esse índice prudencial possa aumentar. Que a gente possa atingir um patamar melhor de porcentagem por servidores, tão merecidos, que pelo menos ele ganhe o salário mínimo. Que pelo menos os reajustes do servidor público sejam alcançados. Eu que fui líder de sindicato laboral, sei o trabalho que é isso, de você lutar para que o empregado tenha, que ganhe o justo. E é isso que queremos que aconteça também aqui do servidor público municipal, sempre com responsabilidade de nós poder aprovar porcentagem dentro do limite que possa ser aumentado. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de lei 057 de 2017. Sua palavra, senhor presidente. A palavra, vereador líder do governo, vereador Alessio Espínola. Muito bem, presidente, cumprimentá-lo nesta manhã, cumprimentando todos os nossos vereadores, dizer que durante muito tempo, né, vem sendo discutido, conversado com o prefeito, com os sindicatos, alguns vereadores que representam aqui os nossos trabalhadores e funcionários públicos, e em nenhum momento, durante todo esse período, o prefeito reclamou da situação em que pegou a prefeitura, poderia ter dado uma desculpa, não é, para não fazer o reajuste dos nossos servidores públicos. A administração tem pautado pelo diálogo, pela conversação, não só com os funcionários públicos, mas também dando explicações e conversando com os vereadores desta casa, e por isso foi possível chegar a essa conclusão e hoje temos tranquilidade para votar esse projeto tão importante que vem ajudar todos os funcionários. Ao vereador Madril, já conversei a semana passada com o prefeito,
vamos nesta semana ter uma agenda para que você possa levar até ele esse seu posicionamento com relação aos zeladores, né, que existe ali uma diferença de salário daqueles que são contratados por empresas terceirizadas, e aí sim recebem um salário a nível de Estado. E assim seguiremos tratando todos os temas da melhor maneira possível para que possamos ter um entendimento e todos viver em harmonia no nosso município. E, evidentemente, eu gostaria de pedir o voto favorável para todos os senhores vereadores, pedindo o voto nominal, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de lei 057 de 2017. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Peço voto nominal a esse projeto. Registrado já o pedido de voto nominal do vereador líder do governo e com o referendo agora do vereador Serginho Ribeiro. Então, proceda à votação nominal, senhor vereador Olavo Santos, do projeto de lei 057 de 2017. Como vota, vereador Alessio Espínola? A favor, excelência. Vereador Cabral? A favor. Carlinhos Oliveira? A favor. Celso Dalmolin? A favor. Damasceno Júnior? A favor. Doutor Boca Santa? A favor. Fernando Halberger? A favor. Jaime Vazata? A favor. Josias de Souza? A favor. Mauro Seibert? A favor. Mazuti? Favorável. Vereador Misael Júnior? A favor. Olavo Santos? A favor. Vereador Parra? A favor. Paulo Porto? Favorável. Pedro Sampaio? Favorável. Policial Madril? Favorável. Rômulo Quintino? A favor. Serginho Ribeiro? Favorável. Valdecir Alcântara? Favorável. Senhor presidente, temos 20 votos a favor e nenhum voto contrário. Com 20 votos favoráveis e nenhum voto contrário, fica então aprovado em primeira votação o projeto de lei 057 de 2017. Passamos então para a primeira discussão do projeto de lei 059 de 2017, de autoria da mesa diretora, que concede revisão geral anual nos vencimentos do quadro pessoal da Câmara Municipal de Cascavel. Em discussão, o projeto. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os vereadores contrários que se manifestem. Projeto de lei aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Passamos para a discussão do projeto de resolução 07 de 2017, da autoria da mesa diretora, que autoriza a baixa de bens patrimoniais permanentes inservíveis na Câmara Municipal de Cascavel, na forma que especifica. Em discussão, o projeto. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os vereadores contrários que se manifestem. Projeto de resolução 07 aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Finda que está a matéria da ordem do dia, deixo a palavra livre para inscrição de interesse público. Nós temos as inscrições do vereador Policial Madril, vereador Parra, vereador Alessio Espínola, vereador Fernando Halberg, vereador Paulo Porto, vereador Pedro Sampaio, vereador Misael Júnior. Tem a palavra o vereador Alessio Espínola, pela liderança do governo. Quero cumprimentar nosso presidente, Gugu Bueno, cumprimentar todos os nossos vereadores e dizer que venho à tribuna nesta manhã com muita tristeza e muito pesar. A nossa Constituição diz que o maior bem protegido tem que ser a vida. E nós, como legisladores, precisamos de ter isso sempre em mente. Preservar e proteger a vida dos nossos cascavelenses. As cervejadas que acontecem na nossa cidade têm produzido um grande número de jovens embriagados pelo trânsito da cidade de Cascavel. Eu gostaria que a técnica colocasse as imagens. Eu gostaria que todos os vereadores prestassem profunda atenção se esse tema merece ou não merece a discussão aqui na Câmara logo após a nossa audiência pública. Prestem bem atenção. Pense nos seus filhos que estão indo para a igreja. Preste atenção. Isso foi sábado à noite. Isso foi no final da cervejada. Estão ali próximo de uma casa, um sobrado.
Nós vamos ter que debater esse tema na Câmara, não podemos fugir, senhores vereadores. Preste atenção. Essa moça que está no chão foi retirada de uma briga. A situação dos moradores, todos em pânico. Festa daquelas chamadas cervejadas, vejam só o que é que está acontecendo neste momento. O policial Madril acompanhando, assistindo. É isso aí, senhores pais. Eu, como vereador, tenho trabalhado muito para que isso não aconteça na nossa cidade. Olha a situação desse jovem. Prestem atenção na situação desse menino. O policial Madril me acompanhando. Esse é o mundo em que nós estamos vivendo. Uma cervejada essa? É? Muita gente aí? É? Só que esse aí é normal. Olha o outro lá. Como é que tá lá, vomitando do outro lado? Esse aqui. Ó, só vamos embora, seu mercado. Vocês viram ali que a ambulância nem abriu para colocar o rapaz dentro. Cada um que se vire. As ambulâncias só enfeite. Nós partimos para a parte final e aí eu mostro que eles saem dirigindo embriagado. Eles estão saindo agora. Sim.
esses jovens estão completamente embriagados e estão saindo com seus veículos. Eles estão saindo do pátio, indo embora, dirigindo. Bem, senhor presidente, eu estava em casa sábado à noite, quando o policial Madril me liga e diz assim: Alessio, eu encontrei uma moça na rua aqui próximo da casa da minha mãe, completamente embriagada, toda suja. Eu gostaria que você viesse até aqui para a gente localizar os pais. Não podemos deixar essa jovem de 15, 16 anos no estágio ou no estado em que está. Eu estava sem carro, o policial mandou alguém me buscar em casa e quando chegamos lá, localizamos os pais vieram, os pais estavam apavorados, os pais estavam dormindo em casa quando, às 3 da tarde, a garota saiu para uma festinha de aniversário e aí, depois que a menina se acalmou, ela disse para os pais: tem uma festa ali, ó, eu estava numa festa ali. E aí o policial disse para os pais dela: vamos até lá na festa e vamos representar contra o cidadão que está promovendo essa festa com menores. E aí fomos, eu estava no carro do Madril e eu não imaginava, presidente, a desgraça que estava acontecendo ali na Pio 12, no momento em que eu cheguei, já estava acabando a festa, e aí eu fiz 1% de filmagem do que estava acontecendo naquele local. Tem imagens muito mais fortes, porque eu quero que esses cidadãos que estão fazendo essas festas me chamem lá na frente do juiz, que eu quero mostrar meninas quase mortas no chão, sem ninguém para amparar. E essa ambulância estava lá por bonito, porque esse rapaz que estava no chão, a ambulância deveria ter juntado e levado para o hospital. Então não há nenhuma responsabilidade. E o que eles estão fazendo é promovendo um número grande de jovens, Mauro. Mais de 500 jovens saíram dali bêbados com seus veículos. Eu sei que muitos parlamentares têm medo de mexer nesse assunto, porque pensam, vou perder o voto da juventude. Mas nós temos que promover o bem-estar na cidade de Cascavel, proteger a família. Naquele momento a minha filha tinha ido para a igreja. Numa festa saiu mais de 500 carros com jovens embriagados, J. Oliveira. E na outra festa que estava acontecendo lá perto da sua casa, Mauro, lá na Rio da Paz, quantos jovens não saíram bêbados de lá? Nós precisamos de cuidar, nós precisamos de defender a nossa sociedade e cuidar para diminuir o motorista embriagado no trânsito da cidade de Cascavel. Eu estou convicto de que nós temos que pôr uma lei para proibir a festa open bar. A festa que o cidadão leva lá os nossos jovens, mais de 2.500 jovens, nesta festa, só para beberem, beberem até morrer, sem nenhuma responsabilidade. Algumas pessoas disseram na minha rede social, senhor presidente, só mais um minuto, por favor. Algumas pessoas disseram na rede social, e onde estão os nossos policiais? Mas com tanta festa dessa natureza, senhor presidente, eles estão enchendo o bolso, eles estão ganhando dinheiro, e nós vamos ficar calados? Eu, nesta semana, vou visitar mais alguns setores de segurança pública e entendo que nós temos que proteger a nossa sociedade. Nós temos que parar de hipocrisia. Se aqui já teve uma lei que proíbe a festa rave, por que não proibir as cervejadas? Que é a mesma, inclusive o policial Madril me disse, essa menina não bebeu bebida de álcool, Alessio. Ela não tem cheiro de bebida de álcool. Ela estava completamente enlouquecida, toda suja, chamando pelas colegas. Várias colegas menores estavam lá. Então nós precisamos de levantar a cabeça e dar um basta em tudo o que está acontecendo com relação ao motorista embriagado na cidade de Cascavel. A parte, vereador. Obrigado, senhor presidente. Pois não, vereador. O senhor está falando sobre a cervejada. Inclusive aqui na frente dessa Casa de Leis tem festas todos os dias aqui, onde vende bebida para jovens aqui, que eu sempre passo por aqui. Senhores, para concluir, já prorroguei o tempo do vereador líder do governo, que tem 10 minutos para falar. Obrigado, senhor. O pessoal fica bebendo aqui na frente, na Praça da Bíblia, senhor vereador. Eu gostaria que o senhor desse uma analisada. Essas casas que vendem bebida até madrugada, como que liberam um alvará para essas casas, o município? Eu acho que tinha que dar uma analisada sobre isso. Mesmo poder que eu tenho, Vossa Excelência tem. Então, vamos juntos. Sem nenhum problema, sem nenhuma dificuldade. Obrigado. Continua. Agora vamos ouvir o vereador Policial Madril. Cumprimentar o presidente, cumprimentar os demais vereadores. E hoje
Temos duas pessoas de fora, Diamante do Oeste, está visitando a nossa Câmara ali, a Tiane e o Milton, também cumprimentar os mesmos. E falar sobre essa situação da cervejada, tem coisas que a gente não procura. Eu simplesmente estava na casa da minha mãe, no momento que eu saí na rua falando no telefone, passou essa menina em frente à casa com roupa curta, falando coisa com coisa e correndo pela rua igual uma doida. Daí a gente, como vereador, pessoa pública e como policial militar, mesmo estando na reserva, a gente sabe que a população inteira de Cascavel sabe que eu sou policial. Então não tem como a gente ver uma situação dessa e fechar os olhos. Aí de momento já liguei para os pais da menina, depois em seguida liguei para o vereador Alessio, que é o nosso combatente dessas festas open bar. E daí fiquei sabendo que a festa era próxima ali e foi tomada as medidas necessárias. E se já que a gente talvez não possa proibir a festa, que já foi, teve um projeto e foi revogado, nós vamos ter que fazer igual foi feita essa última festa. A Polícia Militar foi, tinha mais menor lá dentro e encaminhou o dono. O que nós podemos é tentar fazer algum projeto de lei para engrossar mais na fiscalização, nos alvará, e aumentar a multa quando pega menor, trabalhar em cima da Constituição. Porque o que nós podemos fazer é trabalhar em cima da Constituição e do Código Penal, e do Estatuto do Menor. Aí, se as pessoas querem fazer a festa, querem ir, mas pelo menos os donos ali, os responsáveis, vão ter responsabilidade e vão ter gasto. Aí, de repente, igual esse aluguel aqui, pelo que eu vi no contrato, foi de R$13 mil que o locador pagou para o evento. Daí ele tem que pagar mais segurança, ambulância. Ele vai ter um gasto alto, esse que gira em torno de uns R$25 mil de, que vai trabalhar. E ele vai ter que lucrar em cima disso aí. E se tiver multas mais pesadas, talvez não vá compensar para ele fazer. E proibir não adianta, que se a gente proibir de fazer um negócio legalizado e pagar os impostos, a pessoa vai fazer ilegal e vai continuar fazendo. Uma parte, senhor vereador. Concedido. Senhor vereador, senhor presidente, eu tenho meu filho que tem 24 anos e ele, de vez em quando, ele vai nessas festas. Claro que eu tenho assim, a preocupação muito grande, uma porque ele não bebe, é muito difícil ele beber, mas mesmo assim eu coloco para ele uma condição: você vai, eu te levo e te busco. Aí eu chamo a responsabilidade dos pais. Os pais também têm uma certa culpa nesse sentido. Para um menor ir para uma festa como esta, sem o consentimento do pai, sem o pai estar sabendo, muitas vezes, como aconteceu aí, que o pai não sabia onde que ia, é uma coisa. Agora, o pai sabendo que o filho vai numa festa dessa e não acompanha o filho, ele também tem uma responsabilidade. Porque ele sabe que acontece isso aí nas festas, sabe que ali é um local que o pessoal vai para beber. Então, se você tem um filho jovem, acompanhe seu filho. Eu acho que você tem que ter essa responsabilidade. Obrigado, senhor. Para terminar, nesse caso aí, o pai da menina disse que ela saiu de casa, saiu com outra roupa, igual muitos adolescentes fazem para ir na casa de um amigo, numa festa de aniversário, que vão com roupa comprida. Aí, quando a mãe e o pai da menina viram, a menina com shortzinho curto, com a blusa aparecendo os seios, até eles ficaram espantados. O que eu tinha que colocar sobre essa festa é isso. Agradecer aos vereadores da moção da carreira única para os praças, e reafirmar e fazer um convite para quinta-feira, dia 25, às 8h30. Os vereadores que não tiverem compromisso, se quiserem participar, serão bem-vindos. E dizer que às vezes a gente olha comentário na CGN, em outros locais, e tem pessoas que comentam, se eu não sei se sou vereador ou policial. Eu sei que eu sou policial de profissão e estou exercendo o cargo de vereador. E eu sempre vou fazer o que tiver na medida do possível que aparecer na minha frente. E às vezes as pessoas que falam mal de mim, eu não me preocupo, porque eu tenho certeza, cada vez eu quero deixar essa palavra e quem estiver ouvindo e quem vê, que põe na cabeça. Eu, para mim, cada pessoa que fala mal de mim ou não gosta de mim, para mim é melhor, que é uma pessoa a menos que eu vou ter que ajudar um dia. É isso que eu tinha para dizer. Vamos ouvir agora o vereador Parra, do PMDB. Senhor presidente, bom dia. Bom dia aos vereadores, à plateia e à imprensa.
Senhor presidente, sobre a cervejada, eu acho que se nesses locais está sendo frequentado por menor, a prefeitura acho que tem o poder de não liberar o vará para esses empresários. Então, eu acho que é fácil, se você está reincidindo toda a festa, tem menor, estão saindo embriagados, é proibido vender bebida para menor. Então, eu acho que a prefeitura tem o poder de negar o vará para essas empresas. Eu acho que fica mais fácil de a gente controlar essa situação. Com relação à nossa viagem, presidente, a seu pedido, eu e o vereador Damasceno Júnior estivemos em Bombinhas, conhecendo um software que organiza todo o sistema de saúde, e a gente descobriu que Bombinhas é a cidade número um no nosso país em questão de gestão na saúde. E pasmem os senhores que eles gastam 18% do município. Então acho que Cascavel tem que conhecer esse programa, tem que conhecer essa gestão que está dando certo lá, porque nós aqui estamos gastando 29,98% do nosso orçamento, e a saúde pública de Cascavel está aí para vocês verem, né, como é que está. Falando de saúde, eu gostaria de convidar vocês para quarta-feira, às 20 horas, uma grande audiência pública, onde servidores e gestores estarão frente a frente, cada um colocando seu ponto de vista, o que está precisando para melhorar a saúde de Cascavel. Se Deus quiser e tocar no coração do Dr. Miroslau, ele vai estar aqui para, né, garantir e mostrar para a gente onde está esses leitos. Daí ele vai estar aqui, os donos de hospital, vai estar aqui os pacientes que estão nas UPAs, né, os familiares que ficam lá esperando o leito. Daí ele vai conseguir mostrar para a gente onde está esses leitos. Agora, senhor presidente, a minha fala principal é o meu descontentamento com PT, PMDB, PSDB, toda essa corja de vagabundos que estão lá representando nós cidadãos aqui de Cascavel, do Paraná e do Brasil. Que não exista partido, né, que a gente está ocupando o partido A ou B, que todos os P's, todos os envolvidos têm que ser presos, caçados e punidos. Nós estamos aqui para fazer um trabalho para a população de Cascavel, que nós aqui não viemos defender bandeira de partido. Eu sou filiado do PMDB, fui eleito para o PMDB, mas que todos os culpados sejam presos e paguem pelo aquilo que estão fazendo com a nossa nação. Era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Parra. Vamos ouvir agora o vereador Fernando Halberg. Bom dia, novamente. Quero parabenizar o vereador Alessio pela audiência pública de sexta-feira. Nos trouxe aqui a deputada do PR, inclusive, Cristiane Iarê, que nos deu um depoimento chocante e marcante aqui, falando sobre o álcool e a direção. Ela sofreu na pele, né, a impunidade, né, o filho dela foi morto por uma pessoa de muito poder que estava completamente embriagada ao volante, e, se não me engano, até hoje essa pessoa não foi punida, né? E ela encampou essa briga, essa batalha. E, senhores, nesse contexto das cervejadas, vereador Alessio, vereador Madril, parabéns pelo trabalho de vocês. Mas vocês já pensaram que, se a gente for fechando cervejada, fechando, nós vamos ter que fechar todos os botecos também. Nós, para algum lugar, eles sempre vão. Ou para a casa de alguém. O que nós temos que trabalhar, senhores, além de reprimir esse tipo de ação, porque menor de idade não pode estar nesse ambiente, isso é uma lei, né? Dirigir embriagado não pode, né? Inclusive, nós demos um encaminhamento sobre o Uber na audiência de sexta-feira, né? Vamos aguardar agora o Poder Executivo. E, porque é, sim, uma arma importantíssima no combate à direção, né? Ao álcool e direção. Mas nós temos que trabalhar, senhores. O que nós estamos colhendo hoje é fruto do que a gente plantou no passado. Então, principalmente em Cascavel, que é uma cidade polo universitário com muitos jovens, né, nessa idade universitária, e que eles são propensos,
É claro, né? O jovem na fase universitária não vai fazer festa? É claro que vai fazer festa. E o tipo de festa que fazem é fruto do que a gente plantou no passado. É propaganda desenfreada de bebida alcoólica. A gente atrela aqui, em Cascavel principalmente, bebida alcoólica a você ter mulheres bonitas, a você não ter problemas, a você... Quem que não gosta de fazer um churrasco com os amigos, né, Mauro? Mas não precisa beber até cair, não é verdade? Então, o... eu só acho que nós parte, temos... vereador, uma parte. Sim, vereador Alex. Eu acho que a questão... eu acho que quem quer beber e quem tem a cultura de beber, não é? Vai continuar bebendo. Vai continuar bebendo. O problema é sair dirigindo. A irresponsabilidade é muito grande. Esses promotores dessas festas, eles deveriam então fechar o portão e dizer, viu, não vão sair. Porque é o que eu digo, se vocês não precisam nem descer do carro, se vocês ficarem com medo, porque o troço é um terrorismo. O pessoal da Tarobá chegou lá e falaram, não, vamos filmar, porque eles estavam com paus na mão, é uma loucura. Entendeu? Então, assim, então eles que fecham o portão e falam, ó, vocês não vão sair, vocês estão bêbados. O problema é essa embriaguez ao volante, é isso que está me tirando do sério, há uma preocupação muito grande. E o promotor da festa, ele não está preocupado com isso. Deveria haver um panfleto, uma conscientização nesse sentido. Né? Obrigado, Alessio. Vamos limitar o estacionamento, então, né, vereador Alessio? Porque se as pessoas vão lá para beber que não, e não é para dirigir, então não tem muito carro para estacionar, né? Mas, enfim, nós temos que trabalhar, sim, coibindo esse tipo de situação, vereador Alessio, você tem o meu apoio, vereador Madril, mas também nós temos que pensar em educação, em trabalhar a cultura, né? Porque isso é fruto de educação, da cultura que tem em Cascavel, de que beber é bonito, de que beber até cair é bom, e isso é o que nós vemos na TV o tempo inteiro. Não adianta a gente fazer, investir, sei lá, quantos milhões seja em campanhas de prevenção, sendo que a indústria da cerveja investe bilhões em campanhas publicitárias. Então nós fizemos um outro encaminhamento, que inclusive é uma moção que vai passar para os senhores assinarem também, sobre a alteração de uma lei federal que trata das campanhas de publicidade do álcool. Então, se vocês não sabem, hoje tem uma lei que ela determina que não pode propaganda de bebidas alcoólicas das 6 da manhã às 8 da noite. Porém, só é bebida alcoólica aquela que tem um grau superior a 13 graus. Ou seja, cerveja não é considerada bebida alcoólica. Mas aí a gente... Posso, só para concluir mais um minuto aqui, senhor presidente? Mas aí a gente vê a Ambev, por exemplo, patrocinando várias campanhas políticas, né, com milhões de reais. E aí a gente, de repente, sabe por que, que essa lei é feita dessa maneira. Então, um dos nossos encaminhamentos, e do que eu acho que nós temos que plantar hoje, é a alteração dessa lei federal, proibindo toda e qualquer propaganda de bebida alcoólica, independente do grau etílico, do grau alcoólico, durante o horário que as crianças, né, estão na frente da TV. Durante o horário de dia, e eu já, desde já, conto o apoio de vocês na assinatura dessa moção aí. Muito obrigado, senhores. Obrigado, vereador Fernando Halberg. Vamos ouvir agora o vereador do PCdoB, vereador Paulo Porto. Presidente, hoje excepcionalmente abro mão da palavra. Muito obrigado. Obrigado, vereador Paulo Porto. Na sequência, vamos ouvir o vereador do PSDB, vereador Pedro Sampaio. Senhor presidente, senhores vereadores, população que nos acompanha, a imprensa, realmente, vereador Alessio, é uma árdua batalha que Vossa Excelência está passando aí para levar adiante essa sua bandeira. Desejo aí prosperidade aí na sua causa. Fernando, a gente sabe que as campanhas publicitárias acho que é o que mais chama atenção. Então, realmente, essa lei federal tem que vir com muito afinco aí para que ela possa ser realmente sair do papel e ir para a TV, para que coíba aí essas imagens negativas. A minha vinda hoje é para falar um pouquinho da crise política que o nosso país está passando. Hoje o país está assolado com a corrupção, um desmando, um desgoverno total, onde nós acompanhamos
as propinas, acompanhamos conchavos, gravações clandestinas. Isso reflete negativamente para o país, aqui mesmo, aqui dentro e lá fora. Acredito que a economia, acho que é o que mais, é o reflexo mais negativo nessa oscilação em virtude desse desmando. Aqui eu coloquei só algumas palavras, que a crise que vivemos está desnudando a vida política do país. Déficit de cidadania é traço marcante da nossa democracia. Em raros momentos, o povo foi às ruas para revelar a sua vontade. Percebemos que há alguns anos isso mudou e as manifestações populares passaram a vocalizar o inconformismo do povo contra a corrupção e o desgoverno. O futuro é muito difícil de conceber esse cenário para a crise brasileira, em virtude do caráter não linear e imprevisível dessas operações, se é que realmente elas vão chegar ao seu fim, julgando e colocando realmente esses políticos que estão no meio desses conchavos na cadeia. Eu acho que é assim que tem que ser. A crise econômica não vai ceder, isso é fato, podendo até aumentar. Então, nós falamos aqui de reajuste dos servidores hoje. Nós sabemos que isso já é do passado nós não acompanharmos, uma vez que o governo ele sempre trabalha no limite prudencial, porque não teve planejamento. Então, aqui nós falamos de reajuste, mas como nós vamos dar um reajuste hoje se podemos comprometer todo um erário do Poder Executivo para atender uma classe? A gente sabe que é preciso essa classe trabalhe, tenha a sua valorização, mas que isso seja feito de uma forma organizada e planejada, para que aí sim nós possamos contemplar os professores, contemplar a saúde, Parra. Eu ouvindo o chefe da 10ª Regional, o Miroslau, ele fez um comparativo Cascavel com Maringá. Cascavel tem 29 equipes para saúde, atenção básica, porquanto Maringá tem 90. Então, acho que nós estamos pecando aqui na saúde preventiva, na saúde básica. Então, essa é uma missão que repasso ao colega, para que possa encampar junto ao Executivo, vereador Alessio. Ao ferirmos aí o maior número de equipes na atenção básica, plena, para que Cascavel possa realmente ter as UPAs vazias e nós possamos aí ter dias melhores. As denúncias, seja de partido A, B ou C, devem ser punidos. A superação da crise vai requerer habilidade negocial e transparência, e, sobretudo, respeito às leis e decisões judiciais. É assim que funciona no Estado Democrático de Direito. Então, senhor presidente, essa é a minha palavra de hoje. Peço a palavra. Só um instantinho, já te concedo. Dizer que essa Câmara, esse Legislativo está muito atuante, presidente, com a experiência dos que ficaram e com os novos que entraram, e o pessoal, eu vejo que tem força de vontade em querer aprender e fazer acontecer. Então, desejo luz aí aos colegas e que possamos aí trazer dias melhores para a nossa cidade. Concedido a parte, Serginho. Obrigado pela parte, senhor vereador. Só colocando o seguinte, retratando no Brasil como está acontecendo, não é de hoje que se fala em corrupção no Brasil, né? Mas aí também eu vejo que é cultural, que as pessoas também entendam que vocês escolhem os seus representantes, cada um deles. Que tenho também discernimento de saber cada papel de cada um deles também. Que, na verdade, como nos procuram para N situações, ou, na verdade, também o país se torna corrupto, infelizmente, parece que tá no DNA do brasileiro, né? O levar vantagens e fazer com que isso aconteça uma vida inteira. Então, nós tenhamos aí uma... Só para concluir. Que nós tenhamos discernimento também, que eu falo... As pessoas têm que ouvir política, fazer política e participar da política efetivamente. A juventude e as pessoas de bem. Aí nós podemos mudar realmente a cara do nosso país, que não vai ser nesse momento. Mas tomara, oxalá, que as futuras gerações entendam que a participação da política é muito importante para fazer uma grande mudança, uma revolução verdadeira nesse país. Muito obrigado pela parte. É isso aí, Serginho. Nós estamos fazendo a nossa parte aqui na Câmara e não podemos nos calar diante dessa desfaçatez que tem assolado a classe política do Brasil. Obrigado. Opa, concedido. Parabéns, vereador Pedro Sampaio, pela explanação. O maior problema que estou vendo na rua quanto à população
é que não conseguimos ver nesse fundo do túnel uma pessoa que consiga aglutinar um empregador, um empregado, ou qualquer um que seja, que dê essa esperança para o povo brasileiro. E é uma vergonha o que está acontecendo nesse país. Então, temos que sair sim e mostrar que é possível, tem pessoas diferentes. Obrigado. Obrigado. Vamos ouvir agora o vereador Misael Júnior. Senhor presidente, senhores vereadores, distinta assistência, todos que estão nos ouvindo, nos assistindo. Senhor presidente, é interessante a gente ficar percebendo a movimentação dos vereadores, a forma de atuação de cada um deles, né? As coisas, vereador Cabral, como vão acontecendo aqui nesta casa e no dia a dia da sociedade cascavelense. A gente vai vendo, pastor Edmar, o executivo trabalhando, e a gente vai percebendo algumas coisas. Já foi motivo de uso da palavra, de debates, de discussões nesta casa, a respeito da rua Jacarezinho, ali no bairro São Cristóvão. Eu já vi vários vereadores aqui da última legislatura, e dessa legislatura também discutindo e debatendo. E eu, como não poderia ser diferente, aliás, vereador Serginho, vereador Olavo Santos, somos moradores ali do bairro São Cristóvão. E nós passamos ali naquela via, então a gente sabe a grande dificuldade, a gente vê o que acontece ali. Eu fui, então, através de um ofício, visitar o presidente da CETRANS, Alcir Pelissaro, conversei lá, também com o diretor da CETRANS e com todos, e me disseram o seguinte: Misael, fique tranquilo, esse ano vai sair algo para diminuir ali os acidentes, para diminuir ali as mortes, porque já morreram pessoas lá. E eu lembro aqui, vereador Romulo Quintino, de uma fala de Vossa Excelência, do pastor Francisco, que faleceu ano passado, retrasado, vítima, né, de um acidente lá. E quero aqui, na época já lhe parabenizei, e quero aqui novamente. Mas sabe o que aconteceu, vereador Romulo? Eu fui visitar também, vereador Alessio, o nosso secretário de obras, o vice-prefeito da cidade de Cascavel, Jorge Lanche. Muito bem atendido. Na hora ligou para o engenheiro e falou: olha, quando você fizer lá o que está planejado, você avisa a Câmara de Vereadores. Você avisa os vereadores. Agora, implante lá algo bom. Implante lá algo que vai reduzir os acidentes. Implante lá algo que vai ser bom para a população. Sabe o que me colocaram lá? Um quebra-mola na frente do colégio. E já tem um quebra-mola do lado. Acidente toda hora agora. E sabe quem que avisaram? Levanta a mão aí quem avisaram. Quem foi avisado que ia ser um quebra-mola lá. Porque me disseram o seguinte: vai ter aquele queijinho, uma rotatória bem ali, naquela bifurcação da Chico Neto, para reduzir a velocidade. E lá na frente daquele mercado, talvez uma faixa expandida. E eu fico me perguntando, o que vale aquele quebra-mola? Nada! Nada vale aquele quebra-mola. Só vale para novos acidentes. Reduz o que ali? E outra coisa, por que que não pergunta para a gente, por que que não pergunta para a sociedade o que se pode fazer? Chega, chega desta casa levar a voz da população até o executivo e o executivo não nos dar a resposta. Então, secretário de obras Jorge Lange, eu estive na sua sala, falei com Vossa Excelência e o senhor disse para nós que daria a resposta a esta casa, a todos os vereadores que lutaram aqui. Eu sei que já o senhor líder do governo, e também posso colocar aqui líder do governo, Paulo Porto, já falaram brilhantemente hoje, mas eu quero aqui dizer que os engenheiros, as pessoas que trabalham na prefeitura, no executivo, senhor presidente, precisam dar uma resposta aos nossos vereadores. Vereador Fernando, quando nós colocamos uma indicação, um ofício, é porque existe um grupo de pessoas que nos leva a trazer isso a esta casa, a esse debate, a essa discussão.
ou acha que nós somos aqui pessoas que vamos trazer aqui dificuldades, ou problemas, ou algo que vai prejudicar alguém? Não, nós queremos ajudar as pessoas. A parte, vereador Mauro. Misael, parabéns. Eu coloquei há um mês e meio lá para a Rua da Paz, foi atropelada uma criança de 7 anos. Pedi para colocar um radar ou uma placa indicando 40 por hora para a entrada. A CETRANS me deu a garantia, inclusive, com o engenheiro. Foram lá, Misael, sem ordem, sem ligar para vereador, sem comunidade, nós vamos dar a cara a bater para os empresários lá, uma câmara conseguiram colocar para multar quem passa na faixa, porém a velocidade até agora nada. Diz que não tinha nem cola para fixar os tachão. Alguma coisa está mal explicada, a gente quer defender a CETRANS aqui, mas precisa vir para o limpo explicar a verdade. Parte, vereador. Por favor, a parte. Na minha opinião, o governo tem que respeitar quando a gente fazer um requerimento. Porque quando a gente faz um requerimento, um ofício, fazendo pedido, é porque precisa. E o governo está deixando a desejar. A gente pede as coisas e não está acontecendo. Como a situação do bairro São Cristóvão. Eu passo por ali todo dia e aquela lombada, na minha opinião, não adiantou de nada. Parabéns, vereador Misael. Vereador Misael, uma parte? Concedido. Só para tornar ciência, eu acho que nos meus 10, 20 requerimentos da CETRANS, todos eles vêm negados e eu não consigo sequer ter. Ô, vereador, parabéns, mas a gente não pode fazer. É só, não dá, não tem dinheiro. É complicado mesmo essa tal de CETRANS aqui em Cascavel. Vereador Alessio Pino, nós precisamos resolver isso. Vereadores, eu acredito que nós vamos resolver isso. Esta é a minha fé. Assim como tenho também fé no Brasil, de uma parte, esperança, vereador, de uma melhora, mas tenho certeza que nós vamos resolver isso. Vereador, meu tempo está acabando, mas se o presidente estender mais um minuto, concedo sim a minha parte. Devido à importância do tema, prorrogo por mais um minuto o tempo para ouvirmos o vereador líder do governo, o vereador Alessio Espino. Quero dizer a todos os vereadores que essa administração, ela tem todo o profundo respeito pela casa e tem atendido todos os vereadores na medida do possível. Nada ficará sem ser atendido. Essa é uma determinação do prefeito Paranhos. Todas as reuniões às 7h30 da manhã, toda segunda-feira, o primeiro tema é a Câmara de Vereadores, se os vereadores estão sendo atendidos. Não haverá em nenhum momento por que não atender às reivindicações dos senhores vereadores. Temos que levar em conta que pegamos um município com graves problemas, com sérios problemas, muita dificuldade, e nós vamos atender tudo da melhor maneira possível. Existem inúmeros casos dentro da cidade de Cascavel que precisam ser resolvidos e os temas dos senhores vereadores serão resolvidos da melhor maneira possível. Tenho dito a todos que estou à disposição para ir até o secretário, conversar com o secretário. Falei essa semana com o presidente Gugu, estou à inteira disposição na Câmara para acompanhá-los. Mas se o caminho é a tribuna, os senhores vereadores têm essa prerrogativa. Só para concluir, senhor presidente. Vereador Alessio, eu também acho que vai resolver. Eu mesmo fui aos secretários, eu mesmo falei com eles, tive a resposta deles. O problema é que quem executou o serviço esqueceu de comunicar aqui ao vereador e aos vereadores, a esta casa. É evidente que o prefeito Paranhos tem feito um belo trabalho e eu vou defender ele aqui sempre. Sim, agora né? Melhorou. Isso. E os secretários também. Agora, e as pessoas que estão executando? Que ligaram para ela, olha, a hora que você fizer aí o trabalho, você avise, comunique o presidente da casa para ele comunicar aos vereadores que tem objetivo aí, algo. Então, cadê? Eu tenho certeza, essa é a minha fé, que essa luz no fim do túnel ainda surgirá para todos os vereadores e cascavelenses que amam essa cidade. Muito obrigado pela palavra, era o que eu tinha, um abraço a todos. Obrigado, vereador Misael. Como a vossa inscrição foi a última dessa sessão, encerramos a presente sessão ordinária.